Primeiramente, boa tarde a todos e me sinto muito feliz de estar competindo em casa. Eu acho que é o melhor lugar para competir, é o lugar que eu sinto a torcida me ajudando. Eu estou muito feliz em representar a bandeira brasileira. Espero que eu vou fazer muito orgulho para vocês. Bom dia, primeiro dia aqui da janela. Vai começar a etapa do Rio, minha favorita. Dar um rolezinho aqui no evento. Bora! Entrando aqui no campeonato, isso aqui é a entrada principal, a galera chega aqui, vamos me dar uma olhada. You guys gonna post at the same time? We have to do it at the same time. At the same time, we gotta coordinate here. Salt and pepper, dog, we gotta push it out, boom, boom. I'm gonna push it out first. And then it's gonna draw them to, I'm gonna say, Kaipo Guerrero, and then they're gonna go to Kaipo's throw, they're gonna go, oh! I need followers, Strider doesn't need them. Bam. Your Instagram pro. That's boom, like, gone, it's up. What did I do? Drop it. Oh, drop it now? Yeah. Okay. I think I did it right. Dia off aqui sábado, vou dar um rolezinho. Eu tô aqui 40 minutos esperando. Aqui. Mentiroso, tá 3 minutos só, 3 minutos. 3 minutos. Have you learned Portuguese yet? Sim, yeah. Sim. Tudo bem? Colé, rapa. Avocado, carne. Fala galera, dia 3 aqui da janela, domingo, dia chuvoso, as mulheres estão na água aqui no segundo round, mas vamos ali dar um rolê no espaço da Oi. Bora ali, bora ali. Agora vamos ali ver o Bocão, Jerry Lopes e Rob Machado estão fazendo uma prancha pro Bocão. Pô, irado, vamos ali ver. Imagina a emoção, eu dei as medidas em cima da Pipeliner clássica do Jerry Lopes, dei as medidas para a fábrica de usinagem, 7.1, 19.1/4, double concave junto com o V-bottom e o outline baseado na Pipeline clássica dele, 7.6, e eu sei que ela vai para a exposição junto com outras, mas vai parar na minha mão. Porque eu vou ter que entrar na água em pipeline surfando, remando com essa prancha, meu. Single fin? Hã? Single fin? Single fin. Single fin. Anos da vida se falando single fin.